Tudo bem, amigos do blog Holy Shot? Hoje tenho o prazer de conversar com os amigos do Motoclube de Cidrolândia, que vão estar realizando no domingo, 4 de outubro, né? A etapa de abertura da Copa Sul-Mato Grosso de Velocross, parceria com a 4B Racing do nosso amigo Fábio Barbier. Espero ter falado o nome dele corretamente, né? Senão ele vai me esganar depois, né? Sobrenome meio francês, né? Enfim, né? Mas é isso aí, meu amigo Macarrão, meu amigo Ovelha, vamos se identificando, Macarrão presidente do Motoclube, Ovelha sempre presente nas pistas e tem um Ovelhinha vindo aí, né? Numeral 21, já tá incomodando a gurizada, né? Macarrão? Boa noite, boa noite, Hélio, boa noite a todos. Meu nome é Elton Herbert, popularmente conhecido aí como Macarrão. Atualmente estou como presidente do Motoclube de Cidrolândia, né? Juntamente com o Ovelha, que é o vice, né? Depois passo a palavra para ele. Então, Hélio, a gente fundou o Motoclube, né? Iniciamos esse ano a fundação e concretizamos tudo, papelado, tudo. Aí iniciamos o mandato esse ano e temos mais 3 anos praticamente, né? São 4 anos de mandato e estamos aí para somar e fazer do esporte o melhor que a gente puder. Boa noite aí, ó. O Hélio, o pessoal que assiste o Holy Shot aí. A maioria já me conhece aí. Sou o Giovanni dos Santos aí, conhecido como Ovelha aí, no meio dos pilotos aí. E temos aí, Hélio, vice-presidente do Moto Clube Cirolândia aí, ao lado do nosso amigo Macarrão aí, que chegou há pouco tempo aí na cidade aí, mas veio para somar e tá somando com muita força. E um cara igual o Macarrão assim, a gente, nós dois estamos fazendo coisas aí junto com a 4B Race aí, cara, que não é fácil. Então, assim, companheirão, presidente, ponta firme, o que a gente pode contar com ele, ele está sempre disponível. E é isso aí, vamos tentar fazer a abertura do campeonato aí, dia 4 agora, abertura, dia 25, a segunda etapa, Wally, né? Vamos tentar fazer um espetáculo aí para o estado do Mato Grosso do Sul. Perfeito, né? Corrida bem aguardada, a gente tá vendo nas redes sociais aí, né? O próprio perfil da 4B aí, mostrando vários pilotos aí se preparando para vir, né? Primeira corrida aqui no estado, acredito que uns 3 de março, né? Primeira semana ali de março, enfim. Começando aqui, qual que é a expectativa para esse evento aí, né? Primeiramente, a gente teve a seu primeiro evento que a gestão, Macarrão e Doveira, está realizando. Qual que é a expectativa? E, principalmente, primeira pergunta que vem é a questão dos protocolos de segurança, né? Já que vocês vão receber pilotos de todo o canto, né? Vai ter uma preocupação muito grande, né? Lembrando que a modalidade de vocês acaba recebendo vários pilotos que, em tese, entram ali naquela faixa de risco ali, pessoal acima dos 40, 45, 50 anos ali, né? Pessoal mais veterano. Como que está sendo planejado e qual que é a expectativa de vocês dois para essa realização? Então, Hélio, assim, junto com a 4B, o Motoclube Cidrolândia, na verdade, foi feita uma reunião, né, juntamente com a Secretaria de Saúde da Prefeitura, né, vai ser feito todos os protocolos de biossegurança, que, né, foi alvejado aí com o Fábio Barbieri e o Secretário de Saúde, né, dentro desses protocolos vai estar disponível agentes de saúde, né, no local, distanciamento entre barracas de 3 metros, né, no caso, entre os pilotos de uma região e outra, ou enfim, álcool em gel, máscara, né, e uma equipe de apoio da Secretaria de Saúde que vai estar disponível no local até para atender a todos, né. E a expectativa é muito grande, Hélio, porque, assim, os pilotos estão vindo com muita sede, né, porque nós vemos, estamos vindo aí de uma crise de pandemia, né? Então nós estávamos bloqueados, né, no esporte, não só nosso esporte, como todos em si. E então o pessoal está bem animado, ansioso, e é a primeira etapa do campeonato, vai ser na nossa casa aqui. E estamos aí, firme e forte, junto com a 4B aí, se Deus quiser, vai dar um super campeonato. Ovelha? Então, e lembrando, cara, aí a gente, como a nossa pista é uma área grande, é uma área com 4 hectares, a gente, junto com a 4B do Fabinho, junto com o pessoal da Vigilância Sanitária, Secretário de Saúde,
do nosso município de Hidrolândia aí, né? O público vai ser limitado, entendeu? Vai ser sem acesso ao público, né? A área de boxe somente para os pilotos com credenciais. A 4B Race aí providenciou já as credenciais para os pilotos. Somente entrará na área de boxe pilotos, né? E acompanhantes de pilotos e mecânicos e equipe. Público não entrará, ficará pelo lado de fora, né? A questão de 100 metros, né? Da pista. Então, assim, a gente está tentando fazer o máximo, né? O máximo, seguir a linha da biossegurança, porque brevemente, dia 25, a gente terá a segunda etapa aí e a gente quer manter a linha. Então, assim, a gente já está avisando o público, o pessoal, e realmente não vai entrar, só vai entrar piloto, quem tiver as credenciais, que vai poder ter acesso à box e perto da pista. Perfeito. Uma pergunta também, como que foi essa negociação com o pessoal da Secretaria de Saúde local, né? Imagino que o Fábio, né, já há algum tempo ele já devia estar monitorando a situação, né? E como que foi essa negociação com as autoridades locais? O Hélio, cara, assim, eu sou funcionário público, né, desde de 2006, efetivo, e a gente vinha monitorando, tanto eu, o Macarrão, o Fabinho, daqui da Ana, né, a gente vinha monitorando essa pandemia. Né, Hidrolândia, nesses últimos meses aí, foi o pico. Hidrolândia, aqui da Ana, aí, esteve no pico elevado do município, de 79 municípios de Mato Grosso do Sul, Hidrolândia e Aquidauana foi a cidade que, por último, teve o pico elevado. E a gente vinha monitorando, né, vinha monitorando a queda, né, e conversando com o Fabinho, com o Macarrão, a gente, né, semanalmente fazendo reuniões, vendo o secretário de saúde, né, com o secretário de esporte, né, a questão de a gente poder realizar o evento. A gente vinha aí. Há uns 3 meses atrás, a gente vinha negociando, vinha cuidando, monitorando, a linha desse pico, né? Graças a Deus, diminuiu, né? O índice foi lá embaixo, a linha do pico deu uma queda. Nosso estado, né? Graças a Deus, aí está em queda, e a gente resolveu fazer essa etapa pro dia 4, né? Se o pico não tivesse caído, não teria como a gente fazer a abertura do campeonato. Mas, graças a Deus, deu tudo certo. Estamos aí, né, em realizar aí uma abertura do campeonato top mesmo para os pilotos do estado. Perfeito. Agora vamos falar sobre a pista, né? Queria que vocês falassem sobre o traçado, né? Quando que a pista foi aberta, né? Quanto tempo que esse espaço existe, né? Se ele sofreu alguma modificação para essa corrida. Se eu não tiver muito enganado, vocês tiveram uma promocional no final do ano passado, não foi? Certo, ano passado, né, nós tivemos na pista antiga, nós tivemos duas etapas, né? No caso, uma foi a final do Cross Country, juntamente da 4B mesmo, e aí juntamente com a 4B, a gente uniu forças e fizemos uma etapa promocional visando o motoclube, né? Porque assim, a gente precisava arrecadar fundos, né, para fazer a parte burocrática da fundação do motoclube, que ainda não era fundado. Então a gente se uniu ao Fabinho, né, que é 4B, ele trouxe toda a estrutura, a gente deu toda a estrutura nossa, e aí fizemos essa etapa promocional, o Veloprod promocional, arrecadamos o fundo e damos entrada e início à fundação do motoclube, que hoje é totalmente fundamentado, né, tudo legal. Diante de Receita Federal, inscrição estadual, tudo certinho, né? Graças a Deus a gente conseguiu, né? E agora já estamos com os novos projetos aí, né? E juntamente, novamente, a 4B está presente, né? Dando total apoio a gente. E aí a gente teve a mudança de área. Nós tínhamos uma outra pista e era alugada, a gente pagava aluguel, hoje também.
Pagamos aluguel, mas, né, mudamos de área, uma área maior, né? Temos hoje uma estrutura melhor, uma área bem grande, então totaliza aí 4 hectares, né? Temos pista, temos uma área de boxe bem ampla, bem grande, cerca de 200 metros em linha. E aí formamos o traçado, né? Foram várias ideias, tivemos vários desenhos, vários traçados e fomos juntando entre nós, direção, pilotos, e ouvindo, a cada um tinha uma ideia, até que chegamos num acordo comum. Aí, juntamente a prefeitura também nos cedeu o maquinário, alguns outros apoiadores também, nossos patrocinadores, foi feito o desenho e foi realizado a confecção da pista. Beleza. Aí tivemos como darmos início às etapas já do estadual, né? Foi feito melhorias, né? Até em questão de segurança para o piloto, foi visado, fizemos até um treino ali, né? E alguns pilotos deram sugestões também, foram ouvidos, e onde eram os pontos mais críticos que a gente precisava melhorar, como que é uma pista nova, lógico, sempre tem melhoria. E aí, juntamente com o Fabinho, eles veio, supervisionou a pista, né? E ouvimos os outros pilotos e aí chegamos no acordo comum. Aí foi feitas as melhorias, como alargamento da pista, né? No caso, mais largas. No caso, as tangências das curvas, no caso, né? Foi feita também. A preparação da área de largada. Né, área de largada que era pequena, visando a quantidade de pilotos que vamos receber no final de semana, a gente teve que ampliar também, devido à segurança da largada, né? E aí hoje estamos com essa estrutura aí, maquinário também, tudo em dia, tudo organizado já para domingo. Qual o terreno dela? Terreno? Tipo de terreno? Ela é uma terra vermelha, é meio argilosa. Ela é meia vermelha e na parte de baixo ela é meio argilosa, né? Que é uma área beirando um pesqueiro, né? E é uma área assim, ela é na parte da reta de baixo, que ela é a pista nossa é uma pista de média alta. É uma pista bem técnica, né? Não, ali não é uma pista que não adianta você ter motorzão e não vai resolver muita coisa, porque ela é bem travada. Então ali o piloto tem que ter técnica, experiência. É que nem o Macarrão falou, a gente fez tudo ela pensando, né, no piloto, na segurança do piloto, né? Todas as curvas com áreas de escape, né, sem problema assim de falar, não, eu bati no barranco e cair. Não tem, a pista é toda, a área externa da pista, ela é toda gradeada, numa eventual saída de pista, né? A pista nova, tinha um colega nosso que frequentava a pista com nós, ele veio a falecer, né, de um capotamento de um carro. A gente colocou o nome da pista de Frávio Espíndola, né, o famoso Miquinho. Gente boa pra caramba, colega nosso, estava todo sábado com a gente na pista. A gente colocou o nome da pista em homenagem a ele. Então, ele, assim, a largada, que nem o Macão falou, ela ficou uma largura de 35 a 40 metros a largada. A pista toda, ela tem a largura de 1.150 metros, é o comprimento dela, 1.150. A largura da pista é pista padrão de 7 a 8 metros. Tem pontos na reta tem 8 metros e as curvas estão tudo com 7. Então a gente já fez a pista pensando na segurança dos pilotos, né? E a gente, todos os pilotos na segunda-feira trabalham, precisam trabalhar. A gente não vive só de esporte. Então a gente pensou muito, né, de cuidar da vida dos pilotos, para não se machucar, não se quebrar, porque na segunda-feira tem piloto que tem que trabalhar. Perfeito, velho, perfeito. E só chegando na parte final da entrevista, né? Vocês, né? Prazer muito grande. Expectativa de casa cheia. Vai ter uma. Pelo que eu tive acompanhando, né? O Fábio, ele fez uma. A 4B fez uma pré-inscrição, né? Ocorreu uma pré-inscrição ali até domingo, né? Também para controlar o número de pessoas que vai estar, né? Porque muitas vezes nessas corridas, né? O pessoal deixa para fazer.
fazer inscrição na última hora, né? E aí, como é um evento, primeiro evento depois de muito tempo, como a gente viu lá para o Paraná, né? Algumas competições que a gente teve acompanhando o próprio brasileiro de motocross agora, gates muito cheios, né? Pelo fato de ter muito tempo sem corridas, né? E vocês em Sidrolândia têm uma coisa muito importante, né? É bem centralizada, é perto de Dourados, perto do pessoal do sul do estado que tem o circuito deles ali, a Copa MS, e anda no Paraguai, dá para vir, não é longe. Pessoal Campo Grande do Central também vem. A galera que anda o Cross Country ali, aqui da UANA, ali, que também sempre está com a 4B, vem também. E até alguns pilotos da região norte. Até informação que vai vir até piloto do Mato Grosso, né? Ou seja, casa cheia, né? Teve um limite de inscrições? Como funcionou? O Hélio, assim, a gente, eu, Macarrão e o Fabinho, né, a gente está tendo contato em meia hora. A gente tem um grupo nosso, né, da direção da 4B. Cara, é assim, bem provavelmente que todas as categorias, se eu não me engano, acho menos a Super Shield, ou a Baton aí, que não vai ter qualify, classificatória. Teve, eu só não vou falar as categorias, mas teve uma categoria que deu 58 inscrição. Então, assim, para uma pista de 1.200 metros, vamos colocar, né, não tem nem como a pessoa marcar. Então, lógico, né, tem cinco ou seis categorias que a gente sabe que já deu qualify, né. O gate acho que é para 24 motos, né. Tem categoria aí que deu 50 e 53, tem outro que deu 49. Então, assim, é muita moto, cara. Então, a gente vai fazer o qualify. Outra coisa muito importante aí, eu acho que até tem um asterisco nessa categoria no Banner, né? Não cheguei a conversar com o Fabinho, mas é o que sempre dá problema nessas coisas, é a tal das intermediárias e iniciantes, né? Ainda mais agora que tem muito tempo que não tem corrida. Normalmente o cara fica 2, 3 anos sem andar e chega ali, ó, entra, né? Agora eu imagino a confusão que pode que dá isso aí normalmente, né? Não, realmente. Mas, cara, eu, Macarrão, a gente que está acompanhando aí, que nem você falou, na iniciante, realmente, essa abertura desse campeonato do Fabinho da 4B, realmente, quem vir vai ver que os pilotos são realmente iniciantes. E você pode ver que lá no site do Fabinho não tem a categoria iniciante para você fazer inscrição. É, Convidados. somente convidados. O Fabinho, né, eu indico uma pessoa, o Fabinho analisa, né, a trajetória dele, como é que ele anda, como é que não anda, se é novato, se não é. Realmente, essa categoria vai ser a categoria iniciante para quem está começando. Então, é uma categoria assim que deu muita moto. A intermediária é outra categoria que derramou moto. A 230 superlotou. É que nem eu estou te falando. É, tem três ou quatro categorias só que não vai dar qualify. O resto, todas, excedeu mais do que 24 motos, que é o limite do gate. Então, bem provável que o evento no domingo comece bem mais cedo, né, por causa dessas classificatórias. Olha. Beleza, então encerrando já nossa conversa aqui. Considerações finais dos dois amigos e vamos aguardar domingo e ver o que vai acontecer. Mas de qualquer maneira, fica o agradecimento pela atenção que vocês deram a Holy Shot. A gente ainda está vendo aqui a bola de. Lembrando que eu estou em Coxim, né? Norte do estado, né? E enfim, por algumas outras razões, a gente ainda está tentando confirmar a nossa presença. Mas de qualquer maneira, fico parabéns e desejo para que tudo dê certo para vocês aí do Motoclube de Sidrolândia, para 4B, para todo mundo que for para a corrida domingo, todo mundo volte para casa. Alguns com troféu na mão, né? Outros com sol na cara e decepção, né? É isso aí. Macarrão, velho. Opa. Mas a gente que agradece, o Motoclube de Sidrolândia tem ganhado força aí e agora você mais um dando um apoio aí pra gente aí, praticamente incentivando. E isso é bom, a gente ganhando incentivo dá mais ânimo para a gente continuar nosso trabalho e a gente tem sido bem recompensado até pelos pilotos. Toda vez que eles vêm aqui, eles comentam, quando eles voltam para casa, chegam em casa, descansam, a primeira coisa que eles fazem
pegar o celular, o WhatsApp e mandar mensagem para a gente. Obrigado pelo apoio, pela dedicação de vocês, a gente sabe do esforço de vocês. É isso que a gente tem recebido e isso é muito gratificante e dá ânimo e força para a gente continuar. Então, a gente agradece, Hélio, pelo Holy Shot aí e tamo junto até domingo. Até sábado, se Deus quiser, né? Ovelha? É, a gente só tem a agradecer, Mato Clube Solano, só tem a agradecer. Eu, em nome da 4B também, só tem a agradecer ao Fabinho aí por, né, desejar na primeira e na segunda etapa que vai ser em Estrolândia. Né, a gente fica muito agradecido aí, Moto Clube, tá de portas abertas aí para a 4B. E a gente agradece a você, o Hélio, do Hotshot, aos patrocinadores aí, né, que sem eles nada seria possível. Agradecer a Prefeitura Municipal de Estrolândia, né, o secretário de Obras, o Alexandre Lê, secretário de Saúde, Gesiel Ratier, né, o doutor, o prefeito, o doutor Marcelo Asco, né, que vem dando um apoio grande aí para que esse evento acontecesse, Hélio. Muito obrigado e até a próxima. Tamo junto. Grato, amigos, e de qualquer maneira, mesmo a gente não conseguindo ir, a gente vai ter uma matéria, eu vou ficar no pé do Fabinho para pegar os resultados, a gente pelo menos, não puder fazer os VTs das corridas, ao menos a gente vai ter os resultados aí. Abraço, Macarrão, abraço, Ovelha, e é isso aí, galera. Isso aí foi o papo com a galera do Motogrupo de Sidrolândia. Quem quiser seguir o Motogrupo de Sidrolândia, tem uma página no Instagram que tá bem ativa, né? Positivo. Segue lá, Instagram, Motoclube Sidrolândia. Tamo junto. Tá, até mais. Valeu.